Hi, my name is Daniel, and I'm a luxury real estate developer and agent. I was born in Brazil, where for 12 years I worked as an investment manager. And since 2014, I'm building and selling luxury real estate here in South Florida. So subscribe and follow my journey to build the most luxurious home in the United States. Good morning, bosses. Welcome to another vlog. This is Daniel, your favorite developer in South Florida. And I'm back with my skateboard because in the last few weeks, I'm changing my mindset. And now I'm with the subtle art of not giving a fuck to anybody's opinion about me and what I do. Everything I do is thinking about the well-being of the other person. So unless I'm hurting anyone, what I do is none of nobody's business. And now I'm going to our construction in Bay Harbor, because there we set up our temporary office, and I'm meeting a couple of people there. One of them is someone that wants to invest here with a group of Brazilians. And the other one is actually a possible vendor, so we are going to take a look. So this is Bay Harbor Island. For you guys that don't know it, I'll link a video that I did. But this is the city. I can skateboard in the middle of the street and nothing happens, because this is so residential, so cool, so good, that it's safe, it's very safe. You can do anything. It's very safe. It's perfect for families and kids and crazy guys like me that like to skateboard in the middle of the street at 2 p.m. on an afternoon. E aí? Ah, na rua de trás! O habite temporário, o TCO, né? Sem as áreas comuns. Daí a gente entregou as unidades e as pessoas já estão morando. Ah, já tem? Já tem gente morando. Aí agora a gente está arrumando aqui a piscina, vai acabar agora semana que vem na outra. É, tem algumas coisas no piso que tem que arrumar, vamos botar o plaster na piscina, que é coisa de 5 dias faz. O pessoal está arrumando alguma coisa ali no ar-condicionado das áreas comuns também. Aí a gente limpa em... A máquina do ar-condicionado da área comum fica aqui em cima. Fica aqui em cima nessa caixa aqui. Agora, prédio é bem mais complicado, né, Daniel? Puta, cara. Ó, se não for pra construir um daquele lá, ó, não me convida mais. Tá fora. A não ser que seja assim, ó, na sexta-feira eu vou falar com um grupo de brasileiros pra fazer a preço de custo. Eu vi um prédio ali em Fort Lauderdale, 7 apartamentos. Aí se 7 pessoas quiserem comprar, beleza, já sai vendido, construo pra eles. Os caras vão economizar. Só administração. Os caras vão economizar aí de 20 a 25% de um valor. É, agora esse apartamento foi vendido, mas só pra te saber, essas duas áreas ali, ó, tanto desse lado quanto do outro, essa parte aqui. São cobertores. É privativa, isso aqui é da dona da cobertura aqui embaixo. Tá, vamos tá, então é, já tem cadeado aqui e tudo. Aqui é só área de lazer, não tem quarto, não tem nada, né? E ela não pode botar nada ali, pode botar. Tem uma jacuzzi do outro lado e tem uma churrasqueira. Ah, tá. Aí pra esse grupo de sexta-feira que eu vou apresentar isso, entendeu? Uma opção de construção a preço de custo. Um prédio que eu vi em Fort Lauderdale, são 7 apartamentos, 2 por andar e uma cobertura. Preço de custo e tá. Com a administração, né? Aí eu... Sim, aí você vai botar a administração, vai ser o que você vai ganhar, então vai ser isso. Porque assim, 25 a 35 de retorno. Numa casa é uma coisa, que eu giro em 20 meses. Num prédio, tô 4 anos aqui. 4 anos. Da compra do terreno até agora, tô 4 anos. É outra coisa, entendeu? Então... É muito mais permit, é muito mais licença. Muito mais tempo, assim, ó. Pra desenvolver o projeto é 1 ano, né? A casa em 6 meses eu tô com ele aprovado. Casa... Aqui é 18 para te começar a poder construir. A tal home também seria esse prazo de 6 meses? Ou iria mais? Cara, assim, o projeto ele é mais rápido do que de um prédio, né? Porque são menos unidades.
É, mas a aprovação segue um trâmite parecido. Ele vai ser mais demorado do que uma casa, porém mais rápido do que um prédio, né? Vai ficar no meio do caminho. Uhum. Só que para mim o townhome é aquilo que eu te falei. É a moto triciclo. Não é nenhum carro e nenhuma moto, entendeu? Ele mas... é... tem um lado bom e um lado ruim dos dois. Eu vou insistir. Claro, claro. Eu tô trocando ideia com você. Não, não. Assim, ó. Eu não quero dizer que eu nunca faria uma townhome, tá? Se for num lugar bacana. Por exemplo, eu vi um conjunto de townhomes lá em Highland Beach, tá? São 6 townhomes assim, ó, pé na areia. A townhome tá aqui e o mar tá ali. Uh-huh. Cada townhome 6 milhões e pouco. Aí é... mas não vai pelo preço, vai pela localização. Beleza, uh-huh. Tu tem uma townhome na frente... na frente do mar e tal. E townhome para atender ali a área das escolas, tipo Pembroke Pines? Pode ser, pode ser. E aí tá com falta de... tá com falta, produto, é, esse produto de 300 mil, é. Cara, mil, é bom. A margem começa a cair, né? Quanto sim. mais barato, sim. Vai se tornando mais commodity, né? É. Porque eu fico, é questão de perfil, tá? Não é assim, ó, um é bom e o outro é ruim. Cada um tem a... perfeitamente. O que eu fico preocupado é de fazer um piloto bem feito, entendeu? Exato. De ter cuidado para o piloto sair bem feito, que até para poder replicar ele, você tem que ter... Claro. Você tem que ter o primeiro, né? É, exatamente. Saindo uma casona ali, ó. Ali é Bal Harbour. Estão vendendo uma casa em Bal Harbour, mas aqui nessa parte assim, ó, da água ali, 22. Aí é, tá tudo. O meu... Vamos pro ar-condicionado, só queria te mostrar aqui. A minha ideia, o meu projeto é trabalhar nas casas de canal. Sim. E esse é assim, um sonho, sim. Né? Pô, ideal. Trabalhar só casa de canal, construir com modernidade e tal. Tecnologia, tá aqui. Só que é mais complexo, né? É um mercado que gira mais devagar, você precisa de corretores ou de uma empresa especializada nisso, para assim, vender esse produto não vai ser. Até uma coisa, a Decorus, eu não boto eles para vender. As minhas casas. O luxo, né? O... é diferente, né? Que é assim, cara, eu tô lá em Hollywood, eu tô lá em Lighthouse Point. E eles estão aqui. Tem que ser o cara que manja da área, cara. Não pode... esse negócio é eu atendo a Flórida inteira. Então tu não atende nada, né? Tem que conhecer o setor, né? É. Deixa eu ver esses apartamentos aqui. Esse aqui é decorado e a gente tá decorando os outros dois. A gente tá decorando... ah, deixa eu te mostrar um negócio aqui. Todos os apartamentos... vai estar fechado, tem um storage. Ah, tá. Tipo o hobby box do Brasil? Tá. Mas tem... no mesmo andar. No mesmo andar. Tirando um do segundo andar. Tirando um do segundo andar, todos são no mesmo andar. Ah, 25 pés quadrados. Tá bom. Aí esse aqui é um. Essa planta aqui é um dormitório. Essa planta e ela é do meio do prédio. É do meio do prédio. Aí tem uma suíte aqui. Que o cara do segundo andar, ele fez um banheiro extra aqui, diminuiu o closet dele, aí a suíte ficou menor e ele fez um outro quarto do outro lado. Porque isso aqui, ó, a gente vai fazer nesse também, tá? Essa parte aqui de trás, ele é o que a gente chama de den. Sim. E a gente vai fechar aqui, ó. Fecha aqui. Aqui vira uma suíte, porque tem um banheiro completo ali, e a sala de estar de jantar fica aqui. Entendi. Aí o que ele fez no caso ali, ele botou essa porta virada pro lado de cá. E aqui ele fez os closets da cozinha para dentro, assim. Aqui é o... isso aí é o washer and dryer. Tá. Aí isso aqui não foi vendido ainda, a gente vai decorar. Todos têm uma pia na sacada. Essa marca que você escolheu de atuais, não conhecia ela. Nem nós. Quem escolheu ela? O preço. No preço. Só a gente só botou as melhores no. Nas coberturas. Na cobertura a gente botou Samsung e Sub-Zero. Aqui a gente botou. Porque isso é uma coisa que estava, por exemplo, para as casas. Ah não, casa de luxo, a nossa lá. Um produto italiano. A nossa cozinha na casa de Hollywood Lighthouse Point é Minotti, que é uma puta marca da Itália. Ah. E os appliances também são tudo de alto padrão.
Vai ser 1000. Tá. E essa planta aqui são 2 quartos. Essa aqui é porque isso é diferente. É, a gente deu uma alternada. Isso aqui é um den, que dá pra fechar e fazer um outro quarto. Parar, se quiser. Aqui tem um quarto e um banheiro social. Mas aqui, ó, se o cara fechar aqui, ele pode virar uma... uma suíte. É, ele separa. E lá a suíte master mesmo, né? E aqui a suíte master. Todos os apartamentos têm automação nas cortinas, no ar-condicionado. Você não entrega com cortina, você entrega só preparado. Eu entrego com o motor, aí ele escolhe a cortina. Tá. O que muita gente faz é assim, ele deixa o fio até ali, né? Pra pessoa instalar. Eu já dou o motor, eu só não dei o tecido, porque é decoração. Entendi. Agora, questão do HOA, você teve que fazer, montar o HOA aqui. Sim. Condomínio. Sim. Complexo, não foi? Cara, a advogada que fez. A advogada que botou. Paguei $40,000 pra ela, ela fez. Ela fez tudo. Tá? Tudo. Cuidou de tudo. Tudo. Aquilo... ela pede os guidelines pra nós, né? Então a gente botou que não queria restrição de aluguel, que... principalmente a restrição de aluguel que a gente tirou. Uhum. Que era o principal, porque a gente queria pegar um foco de investidor aqui, né? Aquela legislação, não pode churrasqueira na varanda, essas coisas? Não pode embutida, né? Built-in. Ah, mas para todos os apartamentos, por exemplo, como a gente tem uma varanda com a bancada, todos os apartamentos têm bancada. Dessa aqui. A gente tá entregando uma portátil para eles. Entendi. É isso. Só que daí eles tiram, né? Mas built-in a cidade não permite. A cidade não permite? A cidade não permite. Mas se ele pegar e meter um churrasqueiro aqui, não vai ter problema. Desde que não seja com fogo. Isso é elétrico. Isso é elétrico. Não pode ser gás nem carvão. Entendi. Não pode ter fogo. Inclusive na cozinha ali, né? Os appliances não tem. Também não pode, né? Também não pode. Pela legislação da cidade. Né? Pela legislação da cidade. Simples aqui eu gostei. Bonitinho, né? Eu prefiro o liso, mas cada um tem um gosto. Sim. Aí aqui a gente já tá decorando, a menina já botou papel de parede aqui. A gente vai decorar ele todo pra usar de... esse sisteminha também você comprou ele todo? Sim, sim, comprei ele todo. Que definiu. É. Comprei ele todo. É uma porrada de detalhe, né? É. Uma porrada de detalhe. E sabe o que é o pior quando é o primeiro? Que a gente não sabe o que a gente não sabe. Isso é o pior. Isso é pior. É o pior risco que tem. Você não tem ideia do que vai acontecer, que vai vir. Porque quando tu sabe as coisas, tu se prepara. Quando tu não sabe, tu se fode, né? Vai arrumar as coisas no meio do caminho, não tem muito o que fazer. Esse aqui ele é um dormitório, mas aqui tem um banheiro completo. Então aqui tem gente que fechou também e fez um quarto. Aqui um closet. É um closet. E aqui tem um banheiro completo. E a pessoa pode usar aqui como um quarto. Ele só não é um quarto porque a cidade tem, pra gente entregar, tem restrição de tamanho e número de quarto. Né? Você tem que respeitar. Pra ter 2 quartos eu precisava ter 1.200 pés. Esse tem 1.130. Aí a gente faz tudo preparado pra virar um quarto. Deixa eu ver se tem um café aqui. Like that, that makes me love my job when I'm outside. But when I'm inside, I'm going to go now. Fuck. Se tu quer realmente pensar em renda no longo prazo, cara, Orlando é uma ótima opção. Porque ele vai te dar uma possibilidade de tu alugar bastante. Porém, o lado negativo, entre aspas, de Orlando é que talvez se tu precisasse desfazer do imóvel, tu acaba levando um pouco mais de tempo, porque como eu te falei, vamos supor que tu compra um imóvel novo hoje. Se quiser vender o imóvel em Orlando, vamos supor que tu compra uma casa nova hoje, vai lá, vai gastar os seus 200, 300, 400 mil dólares.
Daqui 5, 10 anos, quando tu for fazer, a possibilidade de existir um produto muito parecido com o teu é grande, porque como eu te falei, Orlando tem muita terra ainda para ser desenvolvida. Entendeu? Então tem os dois lados. Não quer dizer que Orlando seja melhor ou pior do que Miami. Depende do que tu quer para ti, entendeu? One of the most important things in our job as a reference for people that want to invest in real estate here in the US is to explain them the whole process. So we get that a lot and we try to do that so when they are buying their properties or what's up, Brownie? What's up? Your ball is here? Oh, he wants his ball. Here, Brownie. So when they are buy their unit or invest in real estate, they understand everything that they need to do, all their rights, all their obligation. So in the future, they don't have any problems. And I'm doing a lot of those phone calls because every day people send me email, people request information about buying here, and I'm getting people from Brazil, from the US, and maybe 1 or 2 months I'm going to start doing things for Canada and France so I can have those kind of clients too. So that's it. Right now it's 7:30. Got a few emails to reply while I entertain little Brownie right here because he's cute, but it's a handful. And that's it for today. See you tomorrow.